Ah, não me ensina aquilo, mas não é o canal, mas não disse que pensa com o Ibaum. Também não vai dizer um problema, diz que se engamisa. Em cura, cura, não. Wana, o Lira Katika, que viu o clono, vamos sair, mano, e vaca, mam. Ah, se viu a matar, mas não disse que pensa com o Ibaum. Ou, como o pagamento na fona sente, se tem que a cura, não. Gama, um barilho é sente, o budget. Tebatu wa sente, izo kuteka ukulonda midisi sempia. Izatandi kumwezi uguomu sama, umuaka guni. Nolecho tuandikide Minister of Finance, ngatuba sababa tuwelize sente, ziwe anga bilioni bili, ne milioni bitani. Batu suvi zante sawa yona, bagenda tuwe sente ezo, tugenda kubaita ate, tuwelo utegeza bantu, ntikati programu ya disi sempia, na igenda kuwela uko.